Tsunami. Yeah, it's, everything's in the time of God. You know, other countries had great champions. Now it's our time again. Thanks, Charles. Charles, back here. You have anything to say with Conor McGregor trolling on Twitter? He said, congratulations on being 11th lightweight champion. I wonder who number 12 is going to be. You have any response to that? O Conor falou, mandou no Twitter, falou, parabéns por ser o 11º campeão do peso leve. Eu gostaria de saber quem vai ser o 12º. Você tem alguma resposta a isso? Conor, se preocupa com o Dustin, depois a gente conversa. Conor, worry about Dustin, then we'll talk, afterwards we'll talk about it. And now that you got the belt, I know you take pride in being a Brazilian. How big a deal will it be to go back and be able to defend your title on your home soil if COVID goes away? E como seria grande se acabar a pandemia e você puder defender seu título no seu solo, no Brasil? Seria maravilhoso, né? Imagina. Ô, Conor, já que você é tão bravão assim, bate no Dustin e vem lutar lá na minha terra, no Brasil. Você vai cair sentado na minha frente, amigo. Yeah, that would be fantastic. Conor, since you're so tough, first of all, you beat Dustin and then come over to Brazil and I'll put you on your ass. Tem que ver primeiro, né? Se ele vai passar, né? Ele tem que passar primeiro do Dustin para ele poder falar alguma coisa. É mais um desses caras que fica falando, fica enchendo linguiça por aí. Entendeu? É mais um desses caras. Yeah, he has to pass Dustin. He's just one of these guys that talks a lot. He's got to beat Dustin first. He's fired up, though. And final question for me, champ. Give us some insight of the emotion when you flipped over the cage, you jumped in, you saw your homeboys, you talked to Dana. What did you say to John Anik and Joe Rogan? What was going through you, the emotion of when you know you realized your dream of becoming a champion? Aquele momento emotivo, você pulou por cima, falou com teus amigos, falou com Joe Rogan, falou com Dana. O que você estava falando para todo mundo? Falei para o Dana, para ele continuar acreditando em mim, para ele acreditar em mim. Agradeci o Joe, né, pelo... Ele foi um dos caras que mais falou que eu merecia essa oportunidade. Então, pô, tava ali, tava feliz, só tava curtindo meu momento. I was liking the moment. I told Joe, thank you so much for believing me. I told Dana, I'm not a boy anymore. I was just enjoying the moment.